Paz e graça, queridos irmãos, seja bem-vindo mais uma vez à nossa live do Poderoso Terço dos Anjos. Hoje é sábado e, como fazemos sempre, sábado e domingo, essa live ela não é tão extensa como as outras durante a semana, para que você possa também passar um pouco mais de tempo com a sua família e descansar no Senhor. Mas hoje, de modo especial, nesse sábado, eu quero chegar até você e pedir e clamar ao Senhor pelo dom precioso da sua vida, pedindo a Deus para que Ele venha e cuide de você. As intenções de hoje, desse poderoso Terço dos Anjos, eu quero colocar a sua vida, quero colocar também a sua família e todos aqueles que você tem trazido no seu coração. De modo especial, pedindo também a intercessão, de um modo especial hoje, rezando a súplica ardente aos santos anjos, os nossos irmãos. Nós estamos rezando, pedindo para que o Senhor nos conduza e tire toda a tristeza do nosso coração, conduzindo-nos, abençoando-nos e dando-nos a certeza da sua bondade e da sua misericórdia. Quero chegar até você pedindo ao Senhor para que te alcance naquilo que é a sua maior luta desse tempo e, sobretudo, para que o Senhor possa se manifestar sobre a sua vida, sobre o seu coração, e que você receba da parte de Deus toda a manifestação do seu amor infinito na sua vida. Deixe seu like se você ainda não deixou, ative o sininho de notificações e se inscreva aqui no canal. É muito importante que você, fazendo esse gesto, você receba também as notificações de quando a live começou, quando iniciamos tudo isso. Amém? Bom, hoje nós vamos rezar pedindo, suplicando, para que o Senhor arranque de nós toda a tristeza. Para isso, nesse momento agora, nós iremos rezar juntos a nossa oração, pedindo ao Senhor para que livre-nos de todo o mal pela intercessão dos seus santos anjos, os anjos de Deus que vêm em nosso socorro, que vêm até nós e luta as nossas lutas, as nossas guerras. Eu quero que você saiba nesse dia de hoje que, apesar de todas as coisas que você possa estar enfrentando, saiba que os anjos de Deus lutarão, estarão contigo. Eles enfrentarão o mal, enfrentarão aquilo que você mais necessita na sua existência. Recebe em nome de Jesus nesse momento, pela graça, pela intercessão de São Miguel Arcanjo, o príncipe da milícia celeste, a graça de receber esse amor infinito do Senhor em nós. Vamos juntos, rezando, pedindo e clamando diante do Senhor, justamente sabendo que Ele é Deus em nossas vidas e que Ele vem em nosso socorro. Louvamos a Deus por isso, por essa graça, pela sua infinita bondade em nós. E assim como este anjo, nesse momento, está iluminando, cuidando da nossa vida, da nossa existência, assim também nós pedimos para que o Senhor venha até nós, pelo sangue precioso, pela intercessão dos seus santos anjos. Rezemos juntos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Deus unitrino e eterno, antes de suplicarmos os vossos servos, os santos anjos, prostramo-nos diante de vós e vos adoramos, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendito e louvado sejais por toda a eternidade, e que todos os anjos e homens, por vós criados, vos adorem, vos amem e vos sirvam. Ó Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal. E vós, Maria, Rainha de todos os anjos, aceitai benignamente as vossas súplicas dirigidas aos vossos servos e apresentai-as junto do trono do Altíssimo. Vós que sois a onipotência suplicante e medianeira das graças, a fim de obtermos graça, salvação e auxílio. Poderosos santos anjos, que por Deus nos fostes concedidos para nossa proteção e auxílio, em nome da Santíssima Trindade, nós vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos em nome do preciosíssimo sangue de Jesus, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pelo poderosíssimo nome de Jesus, vinde depressa, socorrei-nos.
Nós o suplicamos por todas as chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos por todos os martírios de nosso Senhor Jesus Cristo, vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos pela palavra santa de Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos pelo coração de nosso Senhor Jesus Cristo, vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome do amor que Deus tem por nós pobres, vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome da fidelidade de Deus a nós pobres, vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome da misericórdia de Deus conosco pobres, vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome de Maria, Mãe de Deus e nossa mãe, vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome de Maria, Rainha do céu e da terra, vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome de Maria, Rainha do céu e da terra, vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome de Maria, vossa Rainha e Senhora, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela vossa própria bem-aventurança, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela vossa própria fidelidade, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos pela vossa luta na defesa do reino de Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Nós vos suplicamos, protegei-nos com vosso escudo. Nós vos suplicamos, defendei-nos com a vossa espada. Nós vos suplicamos, iluminai-nos com a vossa luz. Nós vos suplicamos, salvai-nos sob o manto protetor de Maria. Nós vos suplicamos, guardai-nos no coração de Maria. Nós vos suplicamos, confiai-nos às mãos de Maria. Nós vos suplicamos, mostrai-nos o caminho que conduz à porta da vida, o coração aberto de nosso Senhor. Todos vós, nove coros dos Espíritos bem-aventurados, vinde depressa, socorrei-nos. Vós, nossos companheiros especiais, a nós dados por Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O sangue preciosíssimo de nosso Senhor e Rei foi derramado por nós pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O coração de nosso Senhor e Rei bate por amor de nós pobres. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O coração imaculado de Maria, Virgem Puríssima e vossa Rainha, bate por amor de nós pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. São Miguel Arcanjo, vós, príncipe dos exércitos celestes, vencedor do dragão infernal, vós que recebeste de Deus força e poder, para aniquilar pela humildade a soberba dos poderes das trevas, nós vos suplicamos que nos ajudeis a ter uma verdadeira humildade de coração, uma fidelidade inabalável no cumprimento contínuo da vontade de Deus e a fortaleza no sofrimento e na penúria. Socorrei-nos para não perecermos perante o tribunal de Deus. São Gabriel Arcanjo, vós, anjo da encarnação, mensageiro fiel de Deus, abri nossos ouvidos também às suaves exortações e chamadas do coração amoroso de nosso Senhor. Nós o suplicamos que fiquei sempre diante de nosso olhar para compreendermos bem a palavra de Deus, a seguirmos e a obedecermos e assim realizarmos aquilo que Deus quer de nós. Ajudai-nos a estar sempre disponíveis e vigilantes, de modo a que o Senhor, quando vier, não nos encontre dormindo. São Rafael Arcanjo, vós, flecha do amor e remédio do amor de Deus, nós vos suplicamos, feri o nosso coração com o amor ardente de Deus e nunca deixeis que esta ferida sare, para que também no dia a dia permaneçamos sempre no caminho do amor e tudo vençamos através do amor. Socorrei-nos,
vós, nossos irmãos grandes e santos, e conosco servis diante do trono de Deus. Defendei-nos de nós próprio, da nossa covardia e tibieza, do nosso egoísmo e ambição, da nossa avareza, da nossa inveja e desconfiança, da nossa avidez de fartura, bem-estar e estima pública. Desatai em nós as algemas do pecado e do apego às coisas terrenas. Tirai-nos dos olhos as vendas que nós mesmos pusemos para que não precisamos de ver a miséria ao nosso redor, e assim possamos sossegadamente contemplar-nos e ter compaixão de nós mesmos. Cravai no nosso coração o aguilhão da santa inquietude por Deus, para que não cessamos de procurá-lo com ansiedade, contrição e amor. Contemplai o sangue de nosso Senhor derramado por nossa causa. Contemplai as lágrimas da vossa Rainha choradas por nossa causa. Contemplai em nós a imagem de Deus que Ele por amor imprimiu em nossa alma e agora está desfigurada por nossos pecados. Auxiliai-nos a conhecer a Deus, adorá-lo, amá-lo e servi-lo. Auxiliai-nos na luta contra os poderes das trevas que disfarçadamente nos envolvem e afligem. Auxiliai-nos para que nenhum de nós se perca e um dia nos reunamos todos, jubilosamente, na eterna bem-aventurança. Amém. São Miguel, assisti-nos com vossos santos anjos, ajudai-nos e rogai por nós. São Gabriel, assisti-nos com vossos santos anjos, ajudai-nos e rogai por nós. São Rafael, assisti-nos com vossos santos anjos, ajudai-nos e rogai por nós. Pedindo juntos, nós invocaremos cada vez mais o Senhor, agradecendo a Jesus pela oportunidade que Ele nos concede de estarmos unidos na Sua presença. Obrigado, Senhor, pela presença dos Teus anjos, que nessa noite vem até nós e nos auxilia nas lutas cotidianas que estamos enfrentando. Manifesta, santos anjos de Deus, aquilo que nós mais necessitamos no Seu amor infinito. E agora eu quero que você reze comigo a oração do poderoso terço dos anjos, louvando a Deus. Eu vou colocar essa imagem desses anjos para que você possa, junto comigo, mais uma vez, poder conscientizar a sua vida e a tua existência de que Deus permanece contigo e não te abandona jamais. Escreva nos comentários, coloque na descrição. Sejam bem-vindos, santos anjos do Senhor. Vamos juntos, louvando, bendizendo ao Senhor nosso Deus, pela graça do seu amor infinito na nossa vida, para que os santos anjos venham em nosso favor, cada vez mais. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai por nós. No primeiro mistério, peçamos pela nossa cura interior. Escreva nos comentários as tuas intenções. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor.
Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai e intercedei por todos nós. No segundo mistério, peça pela tua libertação de todo mal, para que o Senhor possa vir com força pela intercessão de Miguel destruir todo o mal na sua vida. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos, sem fim. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os santos anjos, rogai e intercedei por todos nós. E agora, nesse momento, eu quero pedir mais uma vez pelas nossas famílias. Escreva nos comentários pela tua família. Coloque aqui o nome da sua família e tome posse da presença de Deus. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, rogai e intercedei por nós. No quarto mistério, nós pedimos, Senhor Jesus Cristo, pela intercessão dos santos anjos, a proteção física e espiritual. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai
e intercedei por todos nós. Quinto mistério, pelo nosso impossível e também por todas as pessoas que nos pediram orações. Escreva, declare, eu creio no impossível. São Miguel me defende, São Gabriel me restaura, São Rafael me cura e fortalece a minha alma. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Santos anjos do Senhor, vem depressa em meu favor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Nossa Senhora, Rainha de todos os anjos, rogai e intercedei por todos nós. Oração de exorcismo e de cura e libertação. Em nome de Jesus Cristo, sob a poderosa proteção de Nossa Senhora dos Anjos e o auxílio do meu anjo da guarda, eu me levanto pela graça recebida no meu batismo. Acompanhado e escoltado pelos santos anjos de Deus, conduzido e acompanhado por Miguel, Gabriel, Rafael e toda a milícia celeste, eu renuncio e repreendo pela virtude de Nosso Senhor Jesus Cristo todo e qualquer mal que se levante contra a minha vida, família, trabalho, bens e amigos. Uno minhas lágrimas, alegrias e sofrimentos aos méritos da paixão de Nosso Senhor e declaro a vitória de Cristo sobre a minha vida. Proclamo a fé e adoro a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, para a glória de Deus Pai para sempre. Amém. Serafins, querubins e tronos, abrasem os nossos corações. Dominações, virtudes e potestades, fortaleçam as nossas almas. Principados, arcanjos e anjos, protejam-nos e defenda-nos no combate. Levanta-se Deus, intercedendo a bem-aventurada Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e toda a milícia celeste, e que sejam dispersos os seus inimigos e fujam de sua face todos os que vos odeiam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e que fez a terra. Pois toda honra, toda glória, todo poder e toda manifestação do seu amor, Senhor, sejam dados a Ti em todo momento da nossa vida. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a Ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, governa, me ilumine. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e fez a terra. Deus abençoe você. Abençoe poderosamente o seu coração, a sua vida, aquilo que você carrega no seu coração. Que Jesus ele possa abençoar você e que você tenha uma boa noite na presença dEle. Deixo aqui, mais uma vez, a chave Pix para que você possa contribuir, se você ainda não contribuiu, e que você tenha uma boa noite na presença do Senhor. Reze comigo. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a Ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e que fez a terra. Receba esse abraço, receba esse amor do teu anjo da guarda nessa noite. E você seja abençoado, protegido e guardado em todos os momentos da sua vida. Deus abençoe poderosamente você.